Oi, meus alunos da educação infantil, tudo bem com vocês? Hoje a tia Pri tá aqui para dizer um até logo. Hoje é nossa última aula, né? É o último vídeo e eu estou aqui para agradecer a Deus primeiro por ele ter nos permitido chegar no final de um ano tão complicado, porém nós conseguimos nos superar e passar o melhor para vocês. Também estou aqui para perguntar se vocês já foram lá na secretaria e já renovaram a matrícula, porque ano que vem eu quero encontrar todos vocês para a gente poder matar a saudade. E eu vim aqui também para desejar um Feliz Natal e um ano novo repleto de paz e saúde. Tá bom? Até ano que vem. Espero todos vocês!